cidade de Campinas, aeroporto internacional de Viracopos. São 21h53, horário local. Permaneça com seu cinto afivelado até que a aeronave pare completamente e os avisos luminosos de afivelar cinto se apaguem. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores e lembre-se de levar seus pertences. A partir de agora, você pode utilizar o seu celular. Observe as restrições nesse aeroporto. Só fume nas áreas permitidas. Os clientes em conexão serão direcionados pelo nosso time de Viracopos. Solicitamos atenção ao horário local. A Azul oferece ônibus gratuito ligando Viracopos a São Paulo. Desejamos que você tenha uma noite azul e um ótimo final de semana. Até breve!